Gabriela. Gabriela. Oi, Gabriela. You painting with Julia? Gabriela. Look. Gabi. Gabriela. Gabi. Little painter. Gabriela, you're painting. Janeiro, Búzios, curtindo 96 horas de festa com a DED e o maior evento de moda em alto mar. Pois é, a Metropolitana vai te levar pro Team Beam Special Cruise. Vamos ser 5 ganhadores com a campanhete pra curtir ali o navio, conhecer o Rio de Janeiro. Legal, né? Pra concorrer a... Gabriela, you're a little artista. Hey! Oh, let's look. No. Artista Gabriela. Yeah. Gabriela. Gabriela, look. Oi. Hey, Gabriela, thank you for painting. I love you. Woo! Airplane! Gabriela, airplane! Airplane! Ciao! Gabriela, ciao! Bye-bye!